Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, auxílio dos cristãos, rogai por nós. São Bento e São Mauro, rogai por nós. No Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa noite a todos, salve Maria. O tema de hoje, vamos falar um pouco sobre uma noção básica sobre o que é a caridade. Vamos ver, essa é uma palavra que vem com o catolicismo. E qual o objetivo desse assunto, de colocar esse assunto em pauta? Porque assim como na outra aula sobre a fé, a grande maioria, dos católicos não sabem o que é fé, a grande maioria dos católicos, infelizmente, não sabem o que é o amor. E vamos ver que tem uma pequena diferença, uma distinção entre o que é caridade também. Se tem uma noção muito errada hoje em dia. E isso acaba confundindo, inclusive, na prática de piedade dos católicos. Então, essa aula tem como objetivo simplesmente dar um maior esclarecimento do princípio, do conceito correto que é. Estudando, eu acabo verificando que o assunto é bem vasto. Na verdade, se trataria aqui de falar sobre a virtude da caridade. Mas não vai ser objeto disso. É uma coisa um pouco mais superficial. Se Deus quiser, ano que vem, alguém com mais competência que eu vai falar sobre a virtude da caridade com mais profundidade e propriedade. Como apoio, como referência, como material, utilizei o Catecismo de São Pio X. Uma questão, são várias questões que São Tomás trata na Suma Teológica, que é bem interessante, mas eu peguei aqui só uma questão para dar como base, e também a encíclica do então Papa Bento XVI, Deus e Amor, de 2005. Me apoiei também nas notas introdutórias que tem na Suma, nessa edição mais recente, e também muita coisa do que o Papa escreveu. Essa parte um pouco mais, vamos dizer assim, histórica, digamos assim. Bem, só para elencar os tópicos aqui de hoje, vamos ver uma noção do que se tem hoje, sobre o que é o amor, sobre o que é a caridade. Vamos ver a origem do vocábulo, da palavra amar, como que os pagãos entendiam isso, e depois como que a Igreja Católica que elevou o conceito disso. Aí vamos utilizar a Sagrada Escritura, da própria Suma e do Catecismo. E no final, na verdade esse seria o motivo próprio da aula, é um quadro, um resumo que o professor Orlando fez, que esse quadro já valeria pela própria aula, ele é praticamente autoexplicativo. Ele resume muito bem, de maneira bem sintética, todo o ensinamento que se tem sobre o assunto. Atualmente, me parece que é muito claro, e arrisco afirmar que seja assim, amor significa sentimento, hoje em dia. Falou em amor, significa sentimento, e está vinculado diretamente, se não exclusivamente, com o amor entre as pessoas. Sejam elas as relações de amigos, ou mais particularmente, entre um homem e uma mulher. Mas como o professor também dizia nessa aula, ou no artigo que ele escreveu, a palavra amor está bem deturpada, se não corrompida. Ele falava, é a palavra mais prostituída que já existiu hoje em dia. Porque ela serve para justificar tudo, inclusive os pecados, e pior ainda, os pecados contra a natureza. Se utiliza essa palavra amor para justificar todas as práticas de hoje em dia. Tudo é amor hoje em dia. Aqui eu elenquei alguns pontos. Atualmente, então, o amor seria uma coisa irracional. Tão irracional que é curioso. Tem muito psicanalista que se mete a escrever sobre isso. Ele começa sempre dizendo assim, o amor é um assunto muito complexo, que é difícil definir. Mas ele fala um monte de coisas lá. Ele se propõe a dar a sua opinião, o seu pitaco sobre um assunto para justificar muitos comportamentos de hoje em dia. Mas para eles seria uma coisa irracional, que é uma coisa que é contrária à razão,
e que até subjugaria a razão. O amor também estaria acima da moral. Nós vimos isso muito, muito claramente nas telenovelas. Isso já era na literatura e hoje com as telenovelas. E arrisco a dizer que nos seriados da internet também seja assim. Não importa se a pessoa está casada oficialmente. Se por algum motivo não deu certo o relacionamento entre o casal, acaba o seu relacionamento e parte-se para outra coisa. Por quê? Porque o amor entre eles acabou. Caberia a pessoa buscar um amor com outra pessoa. Então, estaria acima da moral, isso aí. Bom, o amor também seria visto como um puro sentimento. É o sentimentalismo que vigora hoje em dia. É uma herança que nós temos da filosofia romântica. Claro que é a parte bem mais baixa, bem mais rasteira do romantismo. O que sobrou hoje para nós é esse sentimentalismo que se tem entre as pessoas. Ou o amor seria associado também ao prazer, à busca pelo prazer de hoje em dia. Então tudo seria justificado e os prazeres que as pessoas têm hoje, aqui evidentemente eu sou bem lacônico, eles dariam o nome também de amor. Fora isso, essa noção de amor que a igreja conseguiu elevar, eles conseguiram deturpar, de igual maneira a noção de caridade que a igreja traz, também sofreu uma deturpação. Hoje em dia, quando se fala em caridade, caridade é simplesmente dar esmolas. A caridade se resolve a isso, a dar esmolas. Ou então, há uma prática assistencialista. Fulano é caridoso, por quê? Porque ele ajuda os pobres, porque ele vai lá dar sopa, porque ele vai distribuir cobertores. Seria um viés até socialista, aí, anticapitalista, de luta contra as mazelas do capitalismo. E seria até politicamente correto hoje em dia. Porque é comum, hoje em dia, quando você vai procurar um emprego, se dois candidatos estão empatados por uma vaga, se um deles participa de alguma ONG, ou se ele faz algum trabalho social, ele é bem visto. Isso conta pontos. Então seria politicamente correto ser caridoso hoje em dia. Nesse sentido, claro. Eles chamam de caridade, né? O que eles chamam de caridade. Não, mas o nome que eles dão não é mais caridade. Ah, não é mais? Não é essa expressão que se usa mais. Vamos falar... hoje tem uma série de outros termos, né? Que... não, nem objeto de misericórdia, mas não é caridade. Agora não me lembro. Se eu estava conversando com uma pessoa e ela usava uma expressão e quando eu falei caridade... as pessoas falam, tipo assim, tanto faz o termo, mas o termo já... Trabalho social é mais comum. Mas o termo caridade, o trabalho social se usa também, mas o termo caridade não se usa mais. Já é desuso. Não só o conceito, mas a palavra também. Já foi banida também. Filantropia se fala muito. Ainda se fala filantropia? Então, isso que restou do que se entende por amor, do que se entende por caridade. Isso, inclusive, nos meios católicos, diga-se passagem. Né? Aqui também se vê que é uma coisa arreligiosa, digamos assim. Transcende as religiões. Qualquer um que tenha um sentimento, qualquer um que se preste a ajudar alguém necessitado, entraria nessas categorias aqui. Ou de trabalho social, ativismo social, filantropia, caridade, ou não tem amor. Amor por qualquer coisa. Né? Nós vamos ver que isso foi um conceito que foi sendo corrompido. Tudo bem? Em particular, eu aqui vou abordar na primeira parte essa questão do amor, e no final vamos ver a caridade. Com relação ao amor, nesse aspecto mais sensível, assim, que está associado muito ao prazer corporal, isso é próprio do século XXI. Século XXI, isso está intimamente ligado. É uma função meramente egoísta. Infelizmente, é comum nós vermos nos noticiários hoje que existem assassinatos de pessoas que eram
até um tempo atrás, casal, mas separaram. Hoje não existe mais, né? É a figura do divórcio. As pessoas se juntam e separam. E é comum que o que foi rejeitado, ele acaba ficando inconformado com isso, vai lá, assassina a pessoa amada. E depois se mata também. Mas isso também justifica muita coisa de práticas que buscam simplesmente o prazer. E dão isso no nome de amor. Vemos que esse viés, ou essa associação com o prazer sensível, nós já encontramos isso na Antiguidade. Na Antiguidade também havia isso. Só que lá, isso é o Papa na Encíclica, ele comenta, só que lá havia uma função religiosa nisso. Esse inebriamento diante do prazer serviria como uma espécie de catalisador para entrar em contato com a divindade. Então, o prazer é sensível aí, estaria associado com a noção de amor e teria uma função religiosa também, de entrar em contato com a divindade. Isso na Grécia Antiga tem um nome próprio, chamado Eros. Eros teria essa conotação aí. O que o Papa coloca então? Isso a gente vai ver depois com a Sagrada Escritura. A noção de amor que os homens têm, primeiro, ela aparece numa primeira, no primeiro momento, ligado às relações interpessoais entre os homens, de maneira específica entre o homem e a mulher. Mas isso havia uma ligação, um liame aí, com a questão religiosa também. Né? Na antiguidade pagã, claro que isso aí também foi corrompido. Acabou degringolando para essa função de contato com a divindade para justificar os prazeres que se tinham. Mas a noção de amor existia, vinculado à ideia da religiosidade. Vamos entrar aqui na questão da palavra. Isso o Papa ele comenta. No comentário da Suma também tem. O comentador, né, que traduziu a Suma também tem, ele coloca. Ele mostra que no hebraico só existe uma palavra, um verbo, que fala sobre o amor, que é aheb. Do grego, que é quando nós herdamos a versão dos 70, no grego nós já temos mais variações aí. Temos quatro palavras que indicariam esse verbo amar. Um, que é próprio entre pais e filhos, stergen. O outro, que é do relacionamento entre os cônjuges, entre homem e mulher, que é eran, eran que vai dar o eros. Filen, é o relacionamento entre os amigos, que é o que nós conhecemos como filo, daí vem a palavra filosofia, filiação. E agapan é um amor por escolha, por eleição. O que eles colocam aqui? Que esses três aqui, digamos assim, eles têm uma dependência, digamos assim, de um impulso próprio do ser humano. O ser humano não haveria aí uma tendência já, um inclinar-se a se relacionar com alguém, a amar alguém. Os pais com os filhos é uma coisa muito natural. Já havia, digamos assim, haveria por natureza essa inclinação natural. Entre homem e mulher também, entre dois amigos sim, que iniciam a amizade também. Eu costumo citar que havia uma amizade entre nossos colegas de faculdade. Eu tinha vários. Nós nos tratávamos por amigos. Havia ali, de fato, um amor entre os integrantes desse grupo. Mas era baseado num objeto em comum, que era a faculdade. Acabou a faculdade, acabou a amizade. Perdemos o contato, cada um foi para um lado, nunca mais nos encontramos. Então, esses três aspectos aqui têm um ponto em que uma inclinação natural tende para que o homem se associe a outros. Agapan diz ao contrário. Não, aí depende da vontade da pessoa.
A pessoa, por livre e espontânea vontade, por livre escolha, ela escolhe se doar a alguém. Isso aqui vai ficar mais explícito mais à frente. Mas apenas para dizer que, só para justificar, por que amor por escolha? Por que amor por eleição? É porque parte da vontade da pessoa, dela. Não há nenhum pressuposto anterior, não há nenhuma inclinação natural. Do latim, há apenas dois termos, amare e diligere. Qual a relação que existe entre o latim e o grego? Nós sabemos que tanto o Antigo Testamento, com a versão de 70, quanto o Novo, veio com o grego, não é? Posteriormente, São Jerônimo traduziu do grego para o latim, que é Vulgata. Como é que foi feito isso aí? O correspondente latino para o grego, de philem, é amare. E de agapan é diligere. Isso são os verbos. O substantivo desses verbos é que vai dar o amor, que é de amare. O que seria diligere seria dilexio. Dileto, dileta. Predileto, predileta. Só que ele coloca caritas. É o que é o mais utilizado não, vai. Que é também utilizado como substantivo do verbo diligere. E aqui entra uma inovação, digamos, uma invenção do grego usado, perdão, no caso do latim, usado no Novo Testamento. Caritas seria uma palavra genuinamente católica aí. Embora tenha uma raiz latina, essa noção nasceu com o catolicismo. Assim como a palavra fé é propriamente do catolicismo, quando se expande, as pessoas começam a usar a palavra fé, caritas, caridade, também. Seria uma noção genuinamente católica. Tudo bem? Está tudo muito vago ainda, mas eu estou colocando esses elementos para depois eles serem aplicados. Cartas vem de caros, que é uma coisa cara, de caro, que é precioso. É um custo muito caro. De fato, a nossa salvação custou muito caro. Qual foi o preço de cada homem que foi salvo? É o sangue infinito do Senhor Jesus Cristo. Tem um valor infinito. Isso foi muito caro. Então cabe muito bem essa palavra para a igreja, para a redenção. Caridade. É uma coisa preciosa. Bom, visto isso, então, essas distinções, e que São Tomás também faz, e nós sabemos que o uso da palavra é muito importante, aí Bento XVI, na encíclica, ele coloca como que nós podemos corrigir essa noção errada que os pagãos já tinham, que é utilizar o amor como uma coisa baixa, mas tinha uma função religiosa, digamos assim, que dava uma certa justificativa. E hoje em dia, que nem isso tem, hoje em dia o amor está vinculado com os prazeres sensíveis, pelo prazer sensível em si, e utiliza a palavra amor, fica uma coisa um pouco mais palatável, digamos assim. Eu não lembro qual o padre que comentou uma vez, o padre disse assim, dizem que vivemos uma época pagã. Ele disse assim, eu acho que não, acho que é pior. Por quê? No paganismo, os povos ainda agradeciam os deuses, as divindades, pela colheita, pela fartura. Hoje, nem isso. Hoje se atribui todo o sucesso, seja na agricultura, seja na tecnologia, ao próprio homem. Então está pior do que o paganismo. E a gente vê isso, inclusive, nesse aspecto aqui. Quer dizer, no paganismo, com todos os seus defeitos, havia aí uma noção de amor vinculado à religiosidade. Hoje, nem isso. Hoje, a palavra foi totalmente corrompida. A palavra foi prostituída. Então, o Papa, ele coloca, bom, eu tenho constatado duas coisas. Existe uma relação aí. E vamos ver que, pelas escrituras, existe, sim, uma relação entre o amor e a divindade. E como o amor pertence ao animal racional, que é o ser humano, esse amor ele não pode ser subjugado pelo instinto.
deixar-se subjugar pelo instinto, num estado de inebriamento, como se fosse usar uma droga, e que você acha que esse estado você tem contato com a divindade, é falso. É muito pelo contrário. O amor não pode, essa noção de amor, não pode ser subjugada pelo instinto. É o contrário. Essa noção de eros, do amor, que existe entre duas pessoas, ela tem que ser purificada, tem que ser amadurecida. Exige renúncias. Então, ele cita Nietzsche. Nietzsche que fala que a Igreja Católica veio e cortou o estado de alegria que havia entre os homens com Eros. E o Bento XVI comenta, não é que a Igreja cortou, não, a Igreja veio elevar esse conceito, de um conceito errado. Como que ela fez isso? Aqui é interessante, aqui é uma parte da encíclica, veja o que Bento XVI diz. O homem torna-se realmente ele mesmo quando corpo e alma se encontram em íntima unidade. Se o homem aspira a ser somente espírito e quer rejeitar a carne, então espírito e corpo perdem sua dignidade. E se ele, por outro lado, renega o espírito e, consequentemente, considera a matéria, o corpo, como realidade exclusiva, perde igualmente sua grandeza. Vocês perceberam? Me parece que ele tem noção, ou se não tem, uma coisa um pouco estranha, mas ele está dizendo, o homem é feito de corpo e alma. Deus fez o corpo e alma. Os dois são bons. Valorizar apenas um em detrimento do outro, está errado. Se eu valorizo só o espírito, gnose, vai dar problema. Se eu valorizo só a carne, panteísmo, vai dar problema. Ou seja, eu tenho que ter uma visão unificada da coisa. Eros é um componente do ser humano, de fato. Mas eu não posso nem sobrevalorizar um em detrimento do outro e vice-versa. Por isso que eu tenho que corrigir essa noção falsa que havia no paganismo e que vigora hoje em dia. Na Sagrada Escritura. É interessante a estatística das palavras na Sagrada Escritura. Eros, nesse sentido, existe apenas duas vezes no Antigo Testamento. E nenhuma no Novo Testamento. Então, o que parece, no Antigo Testamento, como o povo hebreu tinha contato com os povos pagãos, essa palavra até foi utilizada, e me parece que eu não sei onde que está. O Papa e o comentarista da Suma não fala onde que está. Mas me parece que ela existe lá exatamente só para caracterizar essa visão equivocada do que é o amor. Tanto que no Novo Testamento não existe mais. No Novo Testamento você tem Philien ou Ágape. Eros não tem mais. Já foi elevado. Ágape, por sua vez, ele diz, é raro no grego profano. Não existia essa noção no grego. Embora a palavra tenha, o uso não era corriqueiro. Esse entendimento não era comum da Grécia Antiga. Ele coloca, isso foi uma criação do Novo Testamento. Aparece 117 vezes. 25 vezes São Paulo. E aqui eu errei. É 75 em São João, se não me engano. Eu até coloquei uns textos aqui para nós. Nós vemos onde que ele se encontra. Ágape é uma palavra grega, né? Lembrando que ágape é do grego, o correspondente latino é diligere. Na Sagrada Escritura, então, o Papa, ele, como um exemplo de como a noção de amor, ela está vinculada, ela tem uma raiz aí no próprio ser humano, nas relações humanas, ele cita como exemplo o Cântico dos Cânticos. Eu nunca li,
Ele que diz lá que aquilo seria baseado exatamente nas festas de núpcias de um casal. São poemas. E lá ele identifica duas palavras que expressam a ideia de amor. Uma é Dodin. Dodin dá uma ideia de procura. É um amor inseguro. É um estado de alguém que está procurando. E Ahabá. Ahabá é quando a pessoa acabou essa procura. Ela achou. No caso, ela achou a pessoa amada. Enquanto em Dodin, ele diz, a pessoa procura a outra, mas por causa de si própria, ela está pensando no seu interesse, eu procuro alguém para o meu interesse. Quando ela acha essa pessoa, isso aí se transforma. Ela agora passa a pensar não nela mesma, ela passa a pensar no bem da pessoa amada. Tanto que Ahabá, em hebraico, daria foneticamente o equivalente a agapá, de agape, no grego, quando foi traduzido. Então, isso mostra que é uma passagem. No primeiro estágio aí, que é a busca por um bem para si, e termina com um bem que se procura para o outro, não para si próprio. É uma passagem para o definitivo. Tanto é que as núpcias é exatamente isso. Um homem, dentre milhares de moças, escolhe uma e se casa com ela. Esqueceu o resto e se vinculou a uma. Agora é definitivo. Até que a morte separe. Essa noção os povos antigos tinham. Essa perenidade, essa perpetuidade do casal é que dependia da sobrevivência da sociedade. Um casal estável tem que existir porque tem que cuidar dos filhos. Tem que ser uma coisa definitiva. E Bento XVI coloca, veja como isso tem a ver com a questão religiosa, na medida em que no Deuteronômio está dito lá sobre a relação entre Deus e Israel. Escuta, ó Israel, o Senhor nosso Deus é o único Senhor. Não haverá outros deuses para ti. Eu sou teu Deus. Um só povo, povo eleito, um só Deus. Uma pessoa só. As relações de Deus com o povo judeu não é como as divindades da Grécia com os homens. As divindades da Grécia pouco se importavam com os homens. Aqui não. Aqui Deus se preocupa pessoalmente com o povo hebreu. É uma relação pessoal. É uma relação exclusiva, única. E aí o autor comenta que essa ideia monoteísta está vinculada a uma ideia de monogamia. O casamento ele é monogâmico. Tanto que se vê que quando Israel abandona Deus e vai para o politeísmo, ou vai cultuar os deuses pagãos, a palavra que é usada aí para simbolizar essa quebra da aliança é adultério. O povo de Israel cometeu adultério ao se vincular a outros deuses. Então, a ideia de monogamia está vinculada à ideia de um deus, de uma religião monoteísta. E mais para trás, como é que foi a criação? A criação do homem. Deus criou homem e mulher. E está dito lá, e o homem deixará o pai e a mãe para se unir à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Então, o homem vai sair do seu núcleo familiar, vai sair em procura da sua esposa, vai construir uma nova família, e a ela vai se vincular, e serão uma só carne. Monogâmico. Definitivo, estável. Para sempre. Para sempre, até que a morte separe. A única coisa que pode separar o que Deus uniu é a morte. Isso então mostra, no nível bem atômico, digamos assim, a relação entre homem e mulher é uma figura da relação de Deus com o povo hebreu. Tanto que quando o povo hebreu abandona Deus, isso é considerado um adultério, uma prostituição. Tem uma passagem até dramática do profeta Oséias,
e Deus faz com que ele se case, não sei se é como uma prostituta ou ela se prostitui depois, meio que mostrando para Oséias, veja como, entre aspas, como eu me sinto. Mas manda Oséias ir atrás da esposa. Ou seja, Deus vai atrás do seu povo. É ágape, você vê? Ele tinha todos os motivos para falar assim, não, então vai embora. Mas por livre e espontânea vontade, por livre escolha, ele fala, não, vou atrás. Isso marca a relação de Deus com os homens, propriamente. Porque o povo hebreu, o povo eleito, é o povo eleito, mas para salvar a humanidade, né? Não é o povo eleito, o povo hebreu, em detrimento do resto da humanidade. Não, englobando a humanidade também. Isso não marca também a relação entre nosso Senhor Jesus Cristo e a igreja? Porque São Paulo que diz que o casamento é... Aqui é a passagem, que é um matrimônio cuja... Isso é uma coisa grande, que mostra... Grande esse mistério. Grande esse mistério. Porque marca a relação de nosso Senhor Jesus Cristo com a igreja católica. A igreja católica é a esposa de nosso Senhor Jesus Cristo. Só existe uma verdade, só existe uma esposa, só existe uma igreja, só existe uma religião. Não há que se fazer ecumenismo, então. Não é politeísmo, é monoteísmo, então é monogâmico. Então, só existe uma religião, verdadeira, só existe uma esposa de Nosso Senhor, que é a Igreja Católica. Isso não marca também, isso a gente vai ver mais pra frente, que é a relação, o vínculo que existe entre amar a Deus e amar ao próximo. As duas coisas andam juntas. Não há que se falar em amar a Deus em detrimento do próximo. Mas também não há que se falar em amar o próximo em detrimento de Deus. Esse é o mandamento, o mandamento que Deus deu para os homens, e são dois. Amar a Deus e amar o próximo. São dois. O que Deus uniu, o homem não separe. Repare então que a noção pagã, deturpada, corrompida, mentirosa de Eros, que os pagãos tinham, na verdade ela tem que ser purificada, e a revelação é que nos traz essa purificação, e se vê que ela não se encerra em si própria, embora o casamento seja algo natural, com a revelação se vê que isso aí faz parte de um plano maior. Isso está ordenado para um fim maior, não um fim em si mesmo. Isso vem com matrimônio, e matrimônio é um meio de santificação. Mas não, também, não só para perpetuar a espécie humana. Também tem isso, mas não só isso. Isso está ordenado para algo maior, que é exatamente para o fim último do homem. Qual o fim último do homem? Que é o céu. Então, tudo isso aqui, os homens, digamos assim, sabiam por meio da Igreja Católica. A Igreja Católica que nos ensina isso. Então é claro que eles tinham que deturpar isso aí. Porque dizer que o amor entre o homem e a mulher, isso tem, está dentro de um ordenamento, está dentro de um plano que visa um fim maior do que eles mesmos, para o mundo, não cabe. Não tem porquê. Nos planos de Deus isso cabe, isso faz sentido. Então, é um erro quando acusam a igreja de tolher o ser humano enquanto tal. Quem tolheu o ser humano enquanto tal, no sentido que eles estão criticando a igreja, estou sendo lacônico aqui, é a heresia puritana. Foram os puritanos é que tolheram o ser humano, dizendo que os prazeres são errados. É claro que eles são errados, se estiverem fora do ordenamento. Se estão dentro do ordenamento, que é o matrimônio, que visa um fim maior, que visa a divindade, mas não como os pagãos queriam, mas é dentro dessa ótica, que é gerar cidadãos para o céu, então está ok. Então, é legítimo. Está dentro do ordenamento. E São Tomás comenta isso, que acusa a igreja, agora não lembro qual parte que é, mas acusa a igreja de ela ser aquela velha que reclama de tudo, e que é contra todas as alegrias do ser humano. São Tomás mesmo, Idade Média, fala, não. Tanto é que
antes do pecado original, todas as potências do homem, inclusive as sensíveis, estavam em grau máximo. Então, o prazer que se sentia antes do pecado original era muito maior, mas era regrado. E não como querem hoje, que querem o máximo prazer sensível fora do regramento. Isso está errado. Então aqui começa com Eros. E vemos que ele faz parte de um ordenamento, de um plano, de um, eu diria assim, um fluxo, que termina num fim último, que é Deus. Então aí vem nosso Senhor Jesus Cristo, já no Novo Testamento, e fala: dou-vos um novo mandamento. Amai-vos uns aos outros, como eu vos tenho amado. Assim também vós deveis amar-vos uns aos outros. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Como estamos no português? No português, o termo que é utilizado é exatamente esse: amar. Mas quem lê, e o mundo moderno hoje se aproveita disso, pensa que basta amar, né? Então qualquer um que se amar vai ser reconhecido como um discípulo de Deus, de Nosso Senhor. Ele está dizendo: amai-vos os outros, como eu vos tenho amado. Mas como é que Nosso Senhor nos amou? Isso não falam, né? Nosso Senhor nos amou não como um líder religioso que pregou uma moral laica, pregando a boa educação e o politicamente correto. Foi mais do que isso. Mais do que isso. Em latim, a gente vê que é um pouco diferente esse sentido. Ou nós podemos ver qual é o real sentido. Em latim está ali, ó. Onde está dito: dou-vos um novo mandamento, amai-vos uns aos outros, está lá, diligatis, que é diligere, é ágape, aquele amor por escolha, é aquele amor que é um sentido um pouco mais superior ao simplesmente um amor entre amigos, que é muito mais superior, é claro, que o amor entre um casal. Dilexi, diligatis, dilexione. O que eu coloquei em grego, não sei se dá para entender. É, alfa, gama, alfa, pi, alfa, né? Agapate. Agapate, agape. Quer dizer, do grego é agape. Não é filha, não é eros. Um outro conceito. Depois, em São João ainda. E aqui, eu coloquei aqui mais só para compartilhar uma dúvida que eu tenho, porque me parece um diálogo bem interessante. Nosso Senhor perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, amas-me mais do que estes? Respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Disse-lhe Jesus: apascenta os meus cordeiros. Perguntou-lhe outra vez Simão, filho de João: amas-me? Respondeu-lhe: sim, Senhor, tu sabes que te amo. Disse-lhe Jesus: apascenta os meus cordeiros. Perguntou-lhe pela terceira vez: Simão, filho de João, amas-me? Pedro entristeceu-se, porque lhe perguntou pela terceira vez: amas-me? E respondeu-lhe: Senhor, sabes tudo, tu sabes que te amo. Aqui eu fui consultar a Catena Áurea, e esperando encontrar a parte semântica do negócio. Infelizmente, não, lá não tem. São Tomás, ele compila lá as interpretações. Uma delas é aquela que, assim como São Pedro negou Nosso Senhor Jesus Cristo 3 vezes, aqui ele reafirma o amor 3 vezes. Aqui ele diz: amar a Nosso Senhor Jesus Cristo. Como é que se ama Nosso Jesus Cristo? Apascenta meus cordeiros. Isso ele está dizendo para São Pedro. Mas, por analogia, por participação, vale para nós também. Quem são os cordeiros? Quem são as ovelhas? São os fiéis, que são católicos. São aqueles que não são católicos, têm que buscar a conversão. Então,
Tu me amas? Sim, eu te amo. Então, se você me ama, apascenta minhas ovelhas, apascenta meus cordeiros. Se você é um pai de família, você tem seus filhos, deve levar para a fé católica. Se você tem amigos, se você é chefe, se você é professor, você deve levar seus subordinados para a fé católica. Existem mil maneiras de fazer isso. Mas, se tu me amas, apascenta meus cordeiros, apascenta meus ovelhas. Então, a atividade do apostolado está vinculada a isso. Não basta dizer, eu amo Jesus Cristo. Não basta dizer, ah, eu sou bem comportadinho, eu sou bem educado, eu não mato, eu não roubo. Existe também um mandato aí. Apascenta meus cordeiros, apascenta meus ovelhas. Ou seja, buscar a conversão dos outros. Mas parou por aqui. Aquilo que estava procurando, que era a questão semântica, eu não encontrei. E quando a gente vê a questão semântica, fica uma coisa bem curiosa. Tudo aqui é amor, né? Isso no português. Como é que é no latim ali? Quando o Senhor pergunta, a São Pedro assim, de Lídias me. Você me ama com amor de ágape? De escolha? De eleição? São Pedro responde, amo-te. Ele responde como filho, como filo, como amor de amigo. Não aquele amor de escolha. O Senhor insiste, de Lídias, você me ama com amor de ágape? São Pedro responde de novo, amo-te, com um amor de amigo. Eu estava esperando que no final, da terceira vez, São Pedro fosse responder como ágape. Mas para minha surpresa, a menos que esteja errada a tradução, Nosso Senhor pergunta agora, não como dirige-me, mas pergunta como amas-me. E São Pedro responde, amo. Se a Dona Ivone ou o padre souber disso... Eu não conheço. Acho que o padre pode saber alguma coisa, eu não sei. Fica para uma outra ocasião. Eu tenho impressão. Mas é... E no grego está assim também, né? No grego está assim também. Ágapas filo. Ágapas filo. Filo, filo. Filo, filo. Achei muito curioso isso, porque exatamente, a noção de caridade que a igreja traz é do ágape. E não é de filho. Eu pensei que nesse diálogo ia haver esse debate, digamos assim. Mas não é. Bom, enfim, só trouxe aqui para compartilhar uma recomendação que... É engraçado porque São Tomás tinha um texto latino sobre os olhos, né? Sim. Não é que ele estava lendo um texto italiano, poderia eventualmente estar. Mas enfim. Então, vimos aqui um pouquinho, de maneira bem rápida. Então, o amor no aspecto eros, o amor que me parece é um conhecimento conhecido, comum, que é de filo. E tem o ágape. Mas o que é esse ágape? O que é esse amor de eleição? Esse amor de livre escolha? Também muitas vezes traduzido por preferir. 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 Aquilo que a gente... ágape ou é o que a gente prefere. É como se o nosso Senhor estivesse perguntando, Pedro, tu me preferes? Ah, tá. Quer dizer, eu sou o teu amor principal, primeiro, aquele que é preferido a todas as coisas. Tá. A escolha é isso, é você escolher aquilo acima de tudo. O que você prefere as outras coisas, o amor que você põe em primeiro lugar. É isso que é eleger, escolher, é o que você põe em primeiro lugar. O que você prefere no nosso português moderno, é o que a gente chama de ter preferência por algo, é por aquilo no topo dos nossos amores. Certo. Então,
Perante tudo isso aqui, uma noção comum que existe entre essas três facetas, ou essas três camadas, seja Eros, Filo ou Ágape, é a noção de que se quer bem, se quer o bem. Quem quer bem, ama. Mas se quer a alguém. Então amar, propriamente, é querer o bem a alguém. Não envolve, claro, você pode associar isso a um sentimento, mas não é o sentimento em si. É um ato da vontade aí. Eu quero o bem, esse bem aí. Para quem? Para mim. Para minha esposa, meus filhos, meus alunos, meus amigos. Eu quero um bem para alguém. É um ato de querer aí. E é claro que se é um ato de querer, um bem, ele tem que ser antes conhecido. Eu não posso querer uma coisa que eu não conheço. O professor falava chorão do avesso. Eu falo para meus alunos o Rubsky. Alguém gosta? Alguém quer? Alguém detesta? Não. Por quê? Porque não conhece. Alguém conhece Rubsky? Alguém conhece chorão do avesso? Não. Então, para querer um bem, o bem, eu tenho que conhecer esse bem primeiro. Então, dizer que eu amo tal pessoa sem tê-la visto, sem tê-la conhecido, é absurdo. Você nem conhece. O Zé da Esquina morreu agora, alguém ficou triste? Não, ninguém conhece. A gente fica triste quando alguém que é nosso conhecido tem uma doença, faleceu. Nós ficamos contentes com alguém que nós conhecemos. Então, querer o bem para essa pessoa, ou querer algum bem para mim, eu tenho que conhecer. Daí se vê a base racional do amor. O fundamento racional aí. Não é irracional. Pelo contrário, é racional. E se é uma escolha, uma preferência, eu tenho que conhecer. Também é racional. Não é a esmo. Não é o acaso. Não é um sentimento que você tem. Pelo contrário, um sentimento, quantas vezes, quando se age por causa do sentimento, você acaba tomando prejuízo. Porque aqui, ó, tem um feeling aqui, ó, eu tô sentindo que aqui vai dar certo. Besteira. Todo mundo faz o planejamento, todo mundo estuda, todo mundo busca conhecer, para depois tomar uma decisão. Todo mundo estuda, todo mundo quer conhecer para querer. E aqui vale a pena relembrar o sermão que o padre deu, o padre Divaldo, e que vale muito bem mesmo para nós. Se nós estamos somente preocupados com os bens materiais que estamos aqui, com a nossa atividade cotidiana, com as nossas ocupações diárias, a gente só vê isso. E se a gente só vê isso, a gente só quer isso. Quando nós deveríamos ver as realidades que Deus nos propõe, que é a bem-aventurança. Mas como ver a bem-aventurança? A gente só pode ver a bem-aventurança se a gente deixar de ver as ocupações do dia a dia e ver pela oração, pela meditação, pela frequência dos sacramentos, pelo estudo da religião. E aí a gente consegue ver as realidades de Deus, e vendo as realidades de Deus, a gente quer as coisas de Deus. Mas se não, não. Se não, de maneira soberana e livre, nós escolhemos ficar na nossa mediocridade aqui. Nós não queremos olhar para o céu e querer o céu. Não, ele só fica olhando e querendo sem coação nenhuma. Queremos livremente ficar aqui em vez de ir para lá. Então, é de suma importância nós vermos as coisas de Deus. É reservar um tempo para estudar, para rezar, para meditar, para conversar sobre as coisas de Deus, para ler alguma coisa, porque só assim a gente consegue ver. E vendo a gente quer. Senão, nós não teremos amor a Deus. Bom, então, amar é querer o bem. Não é um sentimento. Pode envolver o sentimento, mas não é o sentimento. E é um ato da vontade. E para isso eu preciso conhecer. Muito bem. O que é esse bem, então? Bom, esse bem pode ser várias coisas, né? Pode ser um bem sensível,
As crianças gostam de chocolate, outros gostam de comer, outros gostam de passear. Esse bem pode ser a saúde. E é lícito querer a saúde. Outro bem, quantas vezes os alunos não passam a noite em claro, sem dormir, então, em detrimento da saúde, eles querem o conhecimento. O conhecimento tem um bem. Fica com essa nota, pai. A nota é um bem também. Mas qual é o maior bem? O bem por excelência é Deus. Então repare, os nossos amores serão tanto mais elevados quanto os bens forem elevados. Então, quanto mais elevado for o bem, que se quer, mais elevado vai ser o amor. Não só para mim, mas para os outros. Quando eu estava na faculdade, eu tinha alguns amigos. E eram aqueles amigos, de fato, amigos, ponta firme, para qualquer hora. Se meu carro quebrasse de madrugada na marginal, para onde ele ia lá me ajudar. Curiosamente, quando eu comecei a me converter, esse meu amigo, porque ele também me amava, ele queria o meu bem, ele falou assim: onde você está indo? Você está ficando meio esquisito. Ah, estou tendo umas aulas com o professor e tal. Vamos lá comigo? Ah, não, né? Veja bem. Aí não quis. Porque não era um bem para ele. E veja que curioso, ele estaria disposto a ir de madrugada me ajudar na marginal. Mas ir para assistir uma aula com a pessoa, ele não quis. Então, dependendo do bem, esse bem que vai ser a medida do seu amor. Quanto que você é uma pessoa de fato? O que nos unia ali, a nossa amizade, era um carro, era a faculdade. Agora, se fosse um bem maior, Deus, aí não. Então, eu não estava nem disposto a tentar combater esse Deus que eu estava me ligando. Ele ficou preocupado. Mas quando ele viu que não dava, então largou. Então, de fato, realmente ele era meu amigo? Será que era meu amigo? Eu não sei. Então, se nós falamos assim, eu amo tal pessoa, eu quero o bem de tal pessoa, tem que se analisar que bem se quer. Se nós queremos somente paz, saúde, sucesso financeiro, passar no vestibular, se for só isso, então o amor se resume a só isso. Então é muito pouco, é muito baixo. Se a pessoa ama porque ela quer que ela tenha o bem, que é Deus, o Senhor, aí sim. A gente entende então por que que hoje eu não tenho mais os meus amigos na faculdade. Tenho, graças a Deus, outros amigos. Então esses amores são diferentes. São diferentes. O que um quer para o outro é o que define isso aqui. Tudo bem? Como eu disse, eu li na Suma e vi que o assunto é vasto. Tem muita coisa lá. E iria me enveredar pelo caminho das questões da virtude da caridade. Eu vi que não ia dar certo. Mas é muito interessante, é muito interessante. Lá, São Tomás discute se vale mais o amor ao amigo ou ao inimigo. Deve-se amar mais o pai ou a mãe, o filho. Então, nessas discussões, é bem interessante. Mas aqui eu peguei só uma parte exatamente para fundamentar essa definição que eu dei aqui atrás. Amar é querer o bem a alguém, né? São Tomás coloca lá assim, na questão 23, na segunda parte da parte 2, artigo 1, ele discute se a caridade é amizade. E lá ele diz assim, olha, amizade, ela tem que ser um bem
honesto. Dois amigos. Por exemplo, um grupo de bandidos que querem roubar um banco. De fato, eles não são amigos entre si. Por quê? Porque a amizade se baseia num bem chamado bem honesto. Eles querem um bem desonesto, que é roubar. Ele fala, então a caridade, ela não pode ser considerada uma amizade. Por quê? Porque a caridade manda nós amarmos os inimigos. A gente vai ver depois. Nos mandamentos do nosso Senhor é esse, não é? Ame vossos inimigos. Poxa, então não pode ser amizade, então. Então ele discute isso aí. Ele coloca lá, como é de São Tomás, colocar as posições contrárias a isso, né? Fala, não, a caridade não é amizade. Mas depois ele dá o contra-argumento. Então ele diz lá, ora, mas no Evangelho se diz, já não vos chamarei servos, mas meus amigos. Isso é Nosso Senhor falando com os apóstolos. Ora, isso não podia ser dito aos discípulos, senão em razão da caridade. Logo, a caridade é uma amizade. Ele vai mostrar por que, então, a caridade é uma amizade. Apesar do mandato de Nosso Senhor, fala assim, ame seus inimigos. Que parecia ser uma contradição. O padre chegou. Respondo. Segundo Aristóteles, não é qualquer amor que realiza a noção de amizade, mas somente o amor de benevolência, pelo qual queremos bem a quem amamos. Daqui que se extrai, então, aquela definição. Amar é querer bem a quem amamos. E mais, depois ele diz, a caridade é a amizade entre o homem e Deus. Então, deixa eu ver se eu coloco aqui. Isso. Então, São Tomás desenvolve o argumento e fala assim, olha, então, eu quero o bem do meu amigo, não é? O que o meu amigo gosta, eu também gosto. E se o amor for tão grande, que se algum amigo desse meu amigo for meu inimigo, por ele, por causa dele, eu amo esse inimigo aqui. Então não é amar o inimigo em si, mas é amar o inimigo por causa do outro. De tão forte esse laço aí. Aí entra a questão do amor de preferência, de escolha. Essa pessoa que eu amo é a primeira. É tão grande esse amor que eu tenho por essa pessoa, que se ela tiver alguma pessoa que eu não goste, que seja meu inimigo, eu passo a amá-la também. Mas não por causa dela, por causa disso. Por isso que então São Tomás coloca. Acho que é Santo Afonso, não é Santo Afonso, talvez São Francisco de Sales que diz, porque se o teu inimigo não merece ser amado, Deus bem merece ser obedecido. Então aqui ele mostra que a caridade é a amizade entre os homens e Deus. Então de novo aí, eros, filo, ágape, né? Então caridade entra nessa última camada aqui, a camada mais elevada. Caridade é um amor mais especial ainda. É uma amizade entre os homens e Deus. Então, se Deus mandou amar os inimigos, e se eu falo que eu amo Deus acima de todas as coisas, então ele merece ser obedecido. Como ele mandou, então eu obedeço. Então é amizade sim. A caridade é amizade sim. Só que vocês estão vendo, então, é uma amizade um pouco mais especial. Eu não amo o inimigo porque ele é ruim. Eu amo o inimigo porque Deus mandou. Ou porque ele é amigo da pessoa que eu prezo, que eu tenho preferência. Então, São Tomás coloca lá, a amizade por alguém se dá por dois modos, quando se ama alguém por ele mesmo, ou quando se ama alguém por causa de uma outra pessoa. Por causa dessa pessoa que eu amo, se ama também tudo que tem relação com ela. Vocês estão vendo que isso aqui, claro, né? Não se dá de maneira cotidiana, assim. Isso dá realmente, me parece, com Deus. Por isso que tem um nome próprio. Caridade. É da segunda maneira que nossa amizade de caridade se estende aos nossos inimigos. Nós os amamos por caridade, por causa de Deus. Por isso que caridade é um termo próprio, digamos assim, da Igreja Católica. Ela foi cunhada, digamos assim, para expressar isso.
É um amor um pouco mais especial, um pouco mais elevado, que me leva até, por amor a Deus, amar os inimigos. Não porque eles são ruins. Então, mas tudo bem. Eu amo meus inimigos por causa de Deus. Mas então, qual o valor que eles têm? Afinal, eles são pecadores, são meus inimigos, são? Como é que funciona isso? Como é que equaliza isso aí? Aí uma aparente contradição. Aí uma aparente... Como é que fala? Pontos de... Como fala? De uma carta de boas intenções. Ah, tá, eu vou amar até os meus inimigos, ótimo. Assim falar é fácil, né? Mas e aí? O que fundamenta isso? Isso me parece uma coisa irracional, não é? Deus está pedindo uma coisa irracional. Mas nós vimos que Deus não é irracional. Tudo tem uma razão de ser. Tudo é razoável. Como é que se resolve isso? Aí eu entro então mais especificamente no mandamento. Temos 10 mandamentos, mas os 10 mandamentos se resumem em 2, o Senhor diz. E o primeiro é amar a Deus sobre todas as coisas. Olha o amor de preferência que o Leão diz, né? Sobre todas as coisas, sobre tudo. Inclusive das amizades da faculdade, do colégio, do trabalho, inclusive dos pais, da família. Em alguns casos, né, de maneira dramática, até entre os cônjuges, tem separação por causa disso, né? É sobre todas as coisas, é sobre todas as coisas. Daqui a gente entende porque nosso Senhor diz: eu não vim trazer a paz, eu vim trazer a guerra. Porque a verdade divide. Se nós amamos um Senhor, você pode amar dois senhores, apenas um Senhor. Então vai dividir. E o segundo mandamento: amar ao próximo como a si mesmo. Aqui é difícil de algumas pessoas entenderem. Porque hoje só se fala no segundo, né? Devemos amar o próximo. Ou seja, devemos ajudar o próximo. É verdade. Mas repare que esse segundo mandamento, ele está numa hierarquia. Ele está dependente do primeiro. Eu devo amar o próximo por causa dele? Ou devo amar o próximo por causa de Deus? São diferentes. Os mandamentos que Deus colocou, que Nosso Senhor anunciou, primeiro e segundo, mostram uma hierarquia. Eu devo amar ao próximo por causa de Deus, porque Deus mandou. Quem ama o próximo por causa do próximo é o que nós chamamos hoje de filantropia. Você faz filantropia, coitado, né? Ele é pobre, é verdade. Coitado, está passando fome. Coitado, está com frio. Coitado, ele é ignorante, eu vou ensinar. Se a gente se basear só nisso, de fato, a igreja virou mais uma ONG assistencialista, que vai fazer obras, as chamadas, né? Obras de caridade social, de assistência social. Mas a igreja não é isso. A igreja é divina. A igreja, ela é nosso Jesus Cristo na história. Nosso Jesus Cristo veio nos salvar. Nos salvar do pecado, nos salvar do inferno. A igreja também faz isso. Ela tem que fazer isso. Mas ela pode fazer de vários meios. Um dos meios é fazendo as obras assistenciais. Tem os salesianos, tem as obras pias. Fazendo essas obras sociais, por meio delas, a igreja busca a salvação das pessoas. Dando sopa, dando cobertor, ensinando um ofício, por meio disso, ela ensina também o catecismo. E aí, buscando a salvação das almas. Coitado, tem pessoas que são tão pobres, não tem nada para comer, elas estão, de fato, enfraquecidas. Primeiro se dá comida para se fortalecerem. Mas depois, com certeza, vai se dar o catecismo para elas. Para que elas conheçam o que é a igreja, conheçam o que é Deus. E busca a salvação. É errado hoje em dia simplesmente dar sopa e tá bom. Que amor é esse que os homens mostram pelas pessoas, o amor ao próximo, dando só sopa?
é ver o homem como um mero animal. Você é um animal que está passando fome. Ó, tua comida. Pronto, acabou. É mais que isso. Todas as pessoas, elas foram salvas por nosso Jesus Cristo. Cada pessoa que vai para o inferno é um sangue de nosso Senhor que foi desperdiçado. Então não se pode desperdiçar isso aí. Então, por meio das obras sociais, é que se busca a conversão à Igreja Católica dessa pessoa. É diferente. Isso é caridade. Essa é a verdadeira noção de caridade. Amar o próximo por causa do amor de Deus. Se eu amo a Deus, é natural que se queira fazer a vontade da pessoa amada. Se eu amo a Deus, eu quero fazer a vontade de Deus. O que Deus quer? Deus quer a salvação das almas. Logo, eu devo buscar a salvação das almas. Primeiro a minha, depois a dos meus próximos. Porque Deus quer. Então, olha só esse quadro. Depois de tanta teoria meio desconexa, espero que aqui fique um pouco mais inteligível. Amar então é querer o bem a alguém. Que bem pode ser esse? Vários bens. Pode ser a vida, pode ser a saúde, pode ser dinheiro, inteligência. Esses são chamados bens relativos. Eles são bens. Lembra daquela aula anterior? Tudo que Deus criou são bens, são coisas boas. Mas são relativos. Por quê? Porque eles são absolutos. Tá? É porque esses bens aqui podem embriagar, não é? Se esses bens aqui, que nós queremos, e que são lícitos querer, posso querer ter dinheiro? Sim. Eu posso querer ter dinheiro? Sim. Fama, prestígio, poder. Poder é um bem também? Sim, poder é um bem também. Deus é que fez o poder. Deus é o Todo-Poderoso. Tudo isso são bens. Mas esses bens, eles devem estar ordenados, devem estar regrados, devem estar direcionados para um bem maior, que é para a nossa salvação. Se eu uso esses bens para a salvação, seja minha ou dos meus próximos, ótimo. Para que esse amor aqui, então, é um amor elevado. Porque busca isso aqui como meio para essa finalidade. Os bens relativos para o bem absoluto. Então, eu quero ter uma boa saúde, eu quero que meu filho tenha uma boa saúde para que ele possa acompanhar bem uma Santa Missa. Para que ele possa ter boas exposições para uma Santa Missa. Eu quero ter um carro para levar todo mundo e chegar na hora na missa. Quero que eles tenham uma boa roupa. Aqui não é exibicionismo. Quero que eles tenham uma boa roupa para mostrar para todos os outros como se deve honrar a Deus no domingo. Isso aqui é muito bom. Veja, porque isso aqui é para isso aqui. Agora, se eu quero isso aqui, eu quero esses bens para mim ou para as pessoas, mas sem Deus, aí não dá. Porque você para no meio do caminho. Você não quer dar um passo adiante para o fim último do homem que é Deus. Você quer parar por aqui? Então vai dar problema. Esse é o pecado. Eu já contei para alguns aqui, quando eu dava aula no cursinho, quem sabe se meu ex-aluno ele assiste essa aula. Quando eu dava aula no cursinho em Itaquera, eu tive um aluno que era bem pobre. Muito pobre. Ele era lavador de panela na cozinha. Ele lavava aquelas panelas na cozinha. Era pobre. Para o mundo de hoje, ele seria um humilde, não é? Mas ele era orgulho até a medula. Ele se achava o coitado, mas se achava aquele que deveria ter direito de todas as coisas, ele se achava aquele que ia vencer na vida, com o esforço dele. Ele se achava superior aos outros, de fato, embora pobre, né? Não é porque era pobre que é humilde. Ele era tão orgulhoso ou mais quanto alguém que é rico. Ele queria precisar vestibular de
medicina. Falei, poxa, mas então pensa bem, né? Porque, olha, é difícil, né? Você trabalha aí e ajudava em casa ainda. Era só ele e a mãe. Ajudava em casa ainda. Mas era um orgulho tremendo. E eu falei para ele assim, olha, eu espero que você não passe o vestibular. Porque se ele passasse o vestibular, ele fica mais orgulhoso ainda, né? Ele ia atribuir para quem essa vitória? A ele mesmo. Ele ia conseguir isso aqui, mas ia perder aquilo lá. Ia perder Deus, né? Graças a Deus ele não passou. No ano seguinte ele voltou para ter as mesmas aulas. Aí a gente vê que muda. Aquele orgulho dele abaixou. Que bom. Então veja, querer isso aqui é bom, mas se estiver direcionado para isso, se não, é a perdição. Agora, qual é o contrário de amar? Se amar é querer o bem a alguém, qual é o contrário de amar? Não amar, né? É odiar, né? Odiar é não querer o bem a alguém. Eu não quero que você passe. Eu estava odiando ele naquela hora. Eu não quero que você tenha saúde. Eu não quero que você seja inteligente. Eu não quero que você seja rico. Eu não quero que você tenha o seu diploma. Não querer um bem a alguém é odiar a pessoa. O que nós podemos não querer? Não querer a vida é a morte. Não querer saúde é a doença. Não querer conhecimento é a ignorância. Não querer dinheiro é a pobreza. Se eu não quero essas coisas para a pessoa, estou odiando a pessoa. Naquele momento, eu estava odiando aquele meu aluno. Não quero isso aqui. Vocês entendem que isso é a mesma coisa que quando uma mãe se nega a comprar alguma coisa para o filho? Naquele momento, ela está odiando o filho. O filho quer chocolate. O filho quer um salgadinho. O filho quer um carro. O filho quer uma viagem. Um amor. Não. Não vou te dar esse bem. Nesse momento, o pai está odiando o filho. Ele não quer esse bem. Pode? Pode. Não é propriamente odiando o filho. Que é o bem do filho. Ele enxerga que aquilo não vai ser o bem do filho. Então, porque é um mal relativo, né? Em relação a quem? A Deus. Se eu sei que isso aqui vai desviá-lo de Deus, então tiro. A gente entende por que a igreja ela fala para nós fazermos exercícios de mortificação. Eu não quero esses bens aqui agora. Deixe de comer algum tempo. Deixe de beber um tempo. Aguenta esse calor aí. Aguenta esse frio aí. Acorda cedo. Fica de joelho. Todos os sofrimentos, as mortificações, exatamente são isso. São você deixar os bens de lado. Se mortificar. Se odiar, não é? Não querer o bem. Mas em vistas do quê? De um bem superior. Se eu odeio alguém, eu não quis que ele passasse no vestibular. Por quê? Porque eu sabia que ia ficar orgulhoso, então eu queria que isso aqui para ele. Então tá bom. Nós não devemos desejar ninguém ir para o inferno. Mas podemos desejar que uma pessoa sofra ou, eventualmente, até que ela morra, se ela for para o céu. Se ela for para o céu, ótimo. Isso, aos ouvidos do mundo moderno, é um absurdo pensar nisso aí, né? Mas essa que é a verdade. Por quê? Porque o fim último do ser humano é isso aqui. Isso aqui tudo é passageiro, né? Eu posso ter ou posso não ter. Tendo ou não tendo, o que importa é isso aqui. Qual bem-aventurança que fala? Felizes os pobres de espírito. Os pobres de espírito, quem são? Não são os pobres de dinheiro. São aqueles que, tendo ou não tendo dinheiro,
não se preocupam com isso aqui. Tendo dinheiro ou não tendo dinheiro, a cabeça da pessoa está aqui, não está aqui. A pessoa que tem dinheiro se preocupa só com isso, ou a pessoa que não tem dinheiro e só se preocupa com dinheiro, eu quero ter, eu quero jogar na Mega Sena, eu vou até roubar, ou então, eu vou me esforçar na vida para ter meu US$1 milhão quando eu tiver 30 anos. Ambas aqui, elas são chamadas ricas em espírito, né? Nosso Senhor diz pobres em espírito. Pobres em espírito são aqueles que, tendo ou não tendo, não se preocupam com isso, não perdem a cabeça ou o sono por causa disso. O que tem dinheiro, usa isso para Deus. O que não tem dinheiro, usa essa falta de dinheiro para Deus. Por fim, claro, o problema é você odiar os males relativos e não pensar em Deus, no Senhor, né? Aí, propriamente, é a figura do mau ladrão. O mau ladrão estava ali sofrendo, ele não tinha nada, ele era ladrão, estava condenado, não tinha nada, honra, fama, saúde, era pobre. Em vez de se arrepender, usar isso aqui para se arrepender, vai saber Deus, né? Ah, a gente não fala nada disso, mas enfim. Ele ficou ainda debochando ao Senhor ali, né? Enquanto que o bom ladrão utilizou isso aqui para chegar aqui. Ele utilizou essas mortificações para se arrepender e chegar aqui. Ótimo. Ah, tá. Então veja, tendo essa noção aqui da caridade, de ágape, é que eu posso começar a entender por que Deus manda amar os nossos inimigos. Eu devo amar os inimigos, não pelos inimigos, mas por Deus. E mais, eu devo amá-los a tal ponto que, se for preciso, eu faça um sacrifício para que eles se salvem. Porque nosso Senhor morreu por todos. Nosso Senhor quer que todos se salvem, inclusive os inimigos. Ou seja, os inimigos devem se converter. Então devemos buscar a conversão dos nossos inimigos. Isso significa amar os inimigos. E dá para entender aqui também essa passagem do Salmo, essa passagem que o Senhor gostava tanto. O Salmo diz: Senhor, como não odiar aqueles que te odeiam? Como não abominar os que te levantam contra ti? Eu os odeio com ódio perfeito. Tornaram-se, dessa forma, meus próprios inimigos. Esse odiar com ódio perfeito é exatamente isso aqui, ó. Eu quero o mal para eles, o mal relativo. São meus inimigos, são os inimigos de Deus, né? Eu quero a morte para eles. Mas, que isso aqui sirva para eles se arrependerem e se converterem para Deus. Esse fica o ódio perfeito. Porque parece, se a gente não tem essa noção, parece uma coisa contraditória. Eu posso ter ódio. Ele manda amar os inimigos. Mas no Antigo Testamento, ele fala que odiou os inimigos. Não é pode isso. Eu odiei aqui. Eu desejei os males relativos. Que eles não tivessem prestígio, que eles não tivessem força, que eles não tivessem a melhor estratégia, que eles não tivessem saúde. Fossem até mortos, mas em vista disso aqui, que se convertesse. Essa deve ser a nossa atitude também. Aí se entende por quê. Amai vossos inimigos, bendizei os que vos maldizem, fazei aos que vos odeiam e orai pelos que vos perseguem. E se alguém te bater na face direita, oferece a outra. Não é que nós temos que ser idiotas, fracotes e não brigar. Então ele me bateu, ofereço a outro. Então aqui está dizendo o quê? Se for necessário para a conversão do outro, então fica quieto e oferece a outro. Outra face. Se vê que isso aqui vai ajudar a conversão do outro. Por quê? Em outras passagens, você vê, Nosso Senhor, ele fustigou os vendilhões do templo.
chamou os fariseus de raça de víboras. Porque ali ele reagiu e aqui ele não reagiu. São coisas que não são contraditórias. Porque aqui eu passo por isso, ofereço esse sofrimento aqui pela conversão deles. Me bateram na direita, eu ofereço a esquerda. São meus inimigos, eles falam mal de mim, eu falo bem deles. Porque às vezes, para a conversão dos outros, é mais eficaz ou o silêncio, a oração pela conversão deles, do que revidar e ficar falando, ficar batendo boca. Por isso que no catecismo consta lá, aí se vê que a importância de se aprender a doutrina que nos ensina com precisão as coisas que são importantes. Como hoje não se sabe a doutrina, a caridade até caiu em desuso. O amor ficou com um sentido deturpado. O que diz o catecismo? O catecismo diz: caridade é uma virtude. É a virtude teologal. Fé, esperança e caridade. São três. Caridade é uma virtude sobrenatural, infundida por Deus em nossa alma, pela qual amamos a Deus por si mesmo, sem nenhum interesse. É porque ele é bom em si mesmo, sobre todas as coisas. E amamos o próximo como a nós mesmos, por amor de Deus. Então está bem explícito aqui na definição, no catecismo São Pio X que dá. Caridade é uma virtude pela qual amamos Deus por si mesmo e amamos o próximo por amor de Deus. Então está vinculado aqui. Aquela frase, isso São Tomás também trata, aquela frase de São João: como aquele que diz amar seu irmão que é visível, o que é? Como que... Quem diz que ama a Deus que não vê, não o próximo, o irmão que vê, mente. Mente. Então tem um vínculo aqui. Amar a Deus implica amar o próximo. Amar o próximo implica amar a Deus. Está vinculado os dois aqui. Então, para fechar então, os dois pontos que temos aqui, que deve ficar bem claro: amar é querer o bem. O bem de uma pessoa. Dependendo desse bem, o amor vai ser diferente. Vai ser mais elevado ou vai ser mais baixo. E se é um ato da vontade de querer o bem, esse bem tem que ser conhecido. Logo, tem que ter um fundamento, um princípio na razão, no intelecto, não o sentimento. Se quem tiver isso, falar: ah, mas é difícil, né? Sim, é difícil. Mas com a graça de Deus, tudo isso é possível. Por isso que é possível um matrimônio cristão, um matrimônio católico, porque além desse entendimento, tanto o homem como a mulher, tendo esse entendimento, se vê que o que sustenta os dois não é um sentimento. Porque e se o sentimento acabar? É o que se fala hoje. É, não sinto mais nada, né? Acabou o amor, né? Porque não sinto mais nada, né? Então eu vou procurar um outro, divorcia. É egoísta, não é? Porque você tem uma família, a pessoa é egoísta. Com essa noção católica, não. Se vê que o casal se junta, existe eros também, mas ele está direcionado, está ordenado com um fim maior, com a graça de Deus também. O objetivo é mais elevado, é exterior ao casal. Então, o fundamento aí, que é o próprio Deus, esse casamento que é fundado na caridade, você vê que é mais sólido, com a graça, você vê que dá para ser até que a morte separe. O professor dizia isso. Depois do pecado original, todo mundo é insuportável para todo mundo. Ele falava assim: vocês são insuportáveis. Mas é graças à graça que Deus nos dá, nós conseguimos conviver uns com os outros. Apesar dos defeitos, misérias, a graça também nos ajuda. Não pense que nós temos paciência em grau heróico porque eu sou paciente e eu suporto todo mundo. Não. Porque temos a graça que atua em nós. E ela nos ajuda a suportar os defeitos dos outros e a conviver em sociedade.
E, em segundo ponto, é a caridade. Sendo que a caridade aqui não tem nada a ver no aspecto moderno que se fala de assistencialismo. Não, o assistencialismo é um meio utilizado pela igreja para a salvação das pessoas que são menos favorecidas. Aí a caridade tem esse aspecto, então, materialmente, vamos dizer assim, esse assistencialismo aí, mas é um meio, não um fim. Mas que, infelizmente, acabou ficando. Tudo bem? Dúvidas? Comentário, padre? Só por fim, e ver como isso aqui está resumido, a igreja fala para nós repetirmos todos os dias um ato de caridade. Veja que o ato de caridade fala. As crianças, os adultos, não têm que rezar isso todo dia. Eu vos amo, meu Deus, de todo o meu coração e sobre todas as coisas. Porque sois infinitamente bom e amável. E antes quero perder tudo do que vos ofender. Por amor de vós, amo meu próximo como a mim mesmo. Essa é a verdadeira caridade católica. E a igreja manda nós rezarmos o chamado ato de caridade. Amamos a Deus porque Ele é bom em si mesmo. Prefiro perder tudo do que ofender a Ele, que me deu tudo. E por amor a Ele é que eu amo o próximo em mim mesmo. Ele que é a causa de tudo. Ele que é o fim de tudo. O resto é balé. Tá bem? Vamos rezar então? Pai, Filho do Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, auxílio dos cristãos, rogai por nós. São Bento e São Paulo, rogai por nós. Pai, do Filho e do Espírito Santo, Amém.